o que você vê, tudo o que você sente vai ficar para sempre na memória. Tudo isso é JVC. Bem-vindo! Agora você faz parte do JVC Cam Club, uma exclusividade JVC. Como sócio do Cam Club, você terá acesso a um mundo de informações. E o site www.jvc.com.br/Cam Club é a porta de entrada para as novidades, dicas, lançamentos, descontos e diversas ações que nós preparamos exclusivamente para os sócios do JVC Cam Club. Tudo isso e muito mais você vai conhecer a partir de agora. Quem nunca viveu momentos mágicos? Lembra das suas últimas férias com a família? E daquela festa? E das aventuras do Júnior? São situações como estas que a gente nunca esquece. Ainda mais agora com uma filmadora JVC nas mãos. Com a sua JVC, você pode gravar os seus melhores momentos, em casa, nas férias com a família. Pode usá-la para registrar as ocasiões mais especiais da sua vida. E é por isso que as nossas filmadoras trazem recursos inovadores, que antes só podiam ser encontrados em equipamentos profissionais. Um modelo VHS e outros três que trazem a tecnologia do sistema Super VHS. O Super V, como é conhecido, conta com a mais alta resolução de imagens. São 400 linhas, quase 60% a mais do que as VHS comuns. Mas o melhor de tudo é que com as filmadoras Super VHS da JVC, também é possível gravar em três modos distintos com qualidades de captação para cada situação do dia a dia. E mesmo que você não tenha em casa um vídeo compatível com o sistema Super VHS, você vai poder usar a própria filmadora para reproduzir as imagens na sua televisão. E isso é só o começo. Olha só os outros recursos da sua JVC. Zoom digital de 450 vezes, um maior alcance de zoom com qualidade digital. Visor lateral com 270 graus de mobilidade, o que garante uma melhor visualização do que está sendo gravado. Inserção de efeitos especiais. Nas câmeras JVC, efeitos que antes só podiam ser feitos na edição, já podem ser realizados no momento da captação, o que dá um tom artístico ao seu vídeo. Função Snapshot, que grava imagens congeladas como se fossem fotografias. Iluminação integrada, para dar mais qualidade às gravações realizadas no escuro. Controle remoto, que possibilita você realizar os comandos da sua filmadora à distância. Possibilidade de conexão ao computador. Bateria que possibilita uma independência de até 2 horas de filmagem. E fita adaptadora, que pode ser colocada diretamente no videocassete. Para gravar bem, você só precisa de 3 coisas. Um equipamento de alta qualidade, sensibilidade e técnica. O equipamento você já tem, a sensibilidade também. Afinal de contas, você escolheu a melhor filmadora do mercado. Quanto à técnica, bem, a técnica você vai aprender nesse vídeo que vai dar para você verdadeiras dicas de diretor. Gravar é como andar de bicicleta. Parece difícil, mas uma vez que você aprende, a pergunta é por onde começar? Que tal pelo começo? Antes de sair gravando por aí, o melhor é dar uma boa lida no seu manual de instruções, que acompanha a filmadora. Você vai se familiarizar com os comandos e ações como usar a bateria, introduzir a fita, reproduzir as imagens. O manual é importante, mas algumas dicas são só para você, sócio do JVC Cam Club. Vamos falar um pouco de foco, zoom e íris. Tá preparado? Então vamos lá. Para começo de conversa, uma boa imagem precisa ter nitidez, firmeza e, acima de tudo, foco. Para você fazer um bom foco, em algumas situações requer um mínimo de experiência e técnica. Mas, para nossa sorte, a maioria das filmadoras já vem com recurso de autofocos. Mesmo com a câmera em movimento, as filmadoras corrigem automaticamente a imagem para você. Agora, você pode sentir uma dificuldade maior em ambientes com pouca luz, por exemplo, ou então em cenas com os objetos em movimento muito rápido. É justamente nestes momentos que há a vantagem do foco manual. Para fazer o foco manual, é preciso selecionar o modo manual no anel de seleção. Para conseguir um bom resultado, é preciso manter uma distância mínima, geralmente 1 metro do objeto a ser gravado, e fechar o zoom. O zoom digital é um comando que, quando pressionado para um lado, aproxima ou afasta a imagem da câmera.
O zoom é uma verdadeira tentação para quem pega a câmera pela primeira vez. Por isso ele deve ser usado, vamos dizer, com economia, né? Para evitar o efeito de estilingue, que negócio vai, vem, então, não sei o quê. Para usar o zoom, é melhor deixar a câmera bem firme. Se você não tiver um tripé, usa uma mesa ou então improvisa um outro local. Uma regrinha que ajuda no resultado final é sempre deixar uns 3 segundos gravando o plano parado, aí você faz o zoom, depois deixa mais 3 segundos no plano final. A câmera é como o nosso olho. Quando tem muita luz, ela fecha a íris. Quando tem pouca luz, ela abre para compensar. No modo automático, a câmera faz a leitura pela fonte de luz mais forte. Assim, quando mostramos uma paisagem, nós devemos evitar mostrar muito céu. Por quê? Ora, o restante do quadro vai ficar escuro. Experimenta inclinar a câmera um pouquinho mais para baixo, tira um pouquinho de céu, e aí você vai ver que a imagem vai ficar do jeito que tem que ser. Um outro erro frequente é gravar contra a luz. A pessoa ou objeto em primeiro plano, que fica na frente, né, fica escuro e fica irreconhecível. É preciso regular a íris para que o fundo fique mais claro e o primeiro plano equalizado e nítido. Mas o que fazer quando você precisa gravar numa situação de pouca luz? Como, por exemplo, um aniversário. Não se desespere. Além de contar com a luz automática integrada, a JVC traz também o Lux super baixo, o que possibilita a gravação de imagens com um mínimo de luz. Muitas vezes uma simples velinha já é o suficiente. Para evitar que o seu vídeo fique cada hora de uma cor, a sua câmera precisa ser balanceada. O que se chama em linguagem técnica de bater o branco. Este balanceamento pode ser automático ou manual. A sua filmadora JVC pode fazer tudo por você, porque já vem balanceada. Neste caso, é só utilizar o modo automático. Uma outra maneira simples de ajustar a sua máquina é selecionar, no modo automático, para gravação externa sob a luz do sol, uma das seguintes opções: Fine para um dia ensolarado, Cloud para um dia nublado, Halogen para luzes internas. Agora você vai aprender a bater o branco manual. É uma operação um pouquinho mais complicada, mas olha, vale a pena gastar um tempinho para aprender. Depois que você aprendeu, o negócio fica ótimo. Você precisa escolher a opção MWB no menu. Depois você coloca uma certa distância da câmera, pode ser uma folha branca, pode ser a própria parede, focaliza o objeto e aperta o MWB até ele parar de piscar. A sua câmera estará balanceada. Ah, mas lembre-se, toda vez que você trocar de ambiente ou que desligar a câmera, você vai precisar regular o branco de novo. Isso se você quiser uma qualidade de imagem profissional. Você pode ter certeza, os profissionais fazem sempre desse jeito. Agora que você já conhece os comandos básicos da filmadora, nós vamos dar algumas dicas que vão te ajudar a gravar ainda melhor. Você sabe como segurar a sua filmadora? Bom, primeiro, nada de economia. Usa as duas mãos. Passe a direita sobre a alça de segurança e use o polegar toda vez que você quiser disparar e parar o gatilho de gravação. Com o indicador, você aciona o zoom para frente e para trás. A mão esquerda fica com as funções de foco e de íris, no anel de seleção. Para não tremer muito na hora de fazer o enquadramento, a postura é muito importante. Apoie sempre os cotovelos nos joelhos ou então apele para uma cadeira. Caminhar com a filmadora é um truque à parte. Se você for para frente, use passos curtos e os joelhos levemente dobrados. Quando as tomadas exigem um deslocamento lateral, você deve optar por passar uma perna na frente da outra, fazendo um movimento de tesoura lento e uniforme, sempre tomando cuidado para não tremer muito, né? Agora a gente chegou a um ponto importante para saber se você vai ou não fazer sucesso na sua nova carreira. Fazer o quadro em vídeo. Olha, é como fazendo uma fotografia. É preciso saber equilibrar os diversos elementos, cada plano tem uma função narrativa específica. Lembra do zoom? O comando da sua filmadora que aproxima e afasta a imagem. Pois é. Variando o zoom do plano mais aberto até o mais fechado, e variando alguns ângulos, você pode contar uma história só com imagens. Agora vamos aprender um pouco mais sobre linguagem de vídeo. Quando você quer mostrar o ambiente em que a ação se passa, nós usamos o plano geral. Então é só você guardar. Plano geral quando a gente quer mostrar o ambiente todo, com o zoom todo aberto. Um plano conjunto compõe o ambiente e o personagem que se quer gravar.
uma boa dica é seguir a regra dos terços. Os quatro pontos onde essas linhas se cruzam, onde elas se encontram no quadro, é o melhor lugar para posicionar os elementos mais importantes. O plano americano, por exemplo, é aquele que mostra a pessoa da cintura para cima. Geralmente ele é usado para enfatizar mais o personagem no ambiente, dar mais atenção para o personagem. O close é quando nós mostramos o rosto da pessoa. O close é um bom exemplo da importância de fazer um bom enquadramento. Quando a gente mostra uma outra parte do corpo ou então um objeto, o plano se chama detalhe. Quando enquadrar uma pessoa de perto, você tem que evitar de deixar muito espaço para cima aqui, para o alto dela, ou então cortá-la muito próxima aqui ao pescoço. Deixa sempre um espaço também maior, no sentido em que a pessoa estiver olhando. Um dos erros frequentes é deixar o assunto principal muito afastado ou então centralizado no quadro. Você precisa saber o que você quer mostrar e o que é mais importante para o seu vídeo, ou seja, a sua história. Duas pessoas conversando, por exemplo. Você pode começar com um plano geral para situá-las no lugar em que elas estão. Depois você faz o close de cada uma delas e faz um detalhe. Na hora da edição, vamos ter uma sequência lógica de planos contando a sua história. Uma história em vídeo, você vai contá-la alternando tomadas paradas com alguns movimentos de câmera. Os mais tradicionais são a panorâmica, o tilt e o travel. Quando nós olhamos ao longo do horizonte, a nossa cabeça se movimenta sobre o pescoço. A panorâmica é um movimento de câmera que imita o nosso movimento de olhar lateral, saindo de um ponto e chegando a outro. O melhor sentido é o da esquerda para a direita, que é o sentido de leitura, com um movimento leve e uniforme. O tilt agora. O tilt é como uma panorâmica, só que com deslocamento vertical. Assim você pode sair dos pés de uma pessoa e revelá-la até a cabeça. Para executar este movimento, incline a câmera lentamente com cuidado, para não fazer movimentos bruscos com a sua filmadora. Traveling, em inglês, significa viajando. Este recurso é muito usado no cinema e pode ser feito, por exemplo, da janela de um carro em movimento. Para evitar que as imagens passem muito rápido e obter mais estabilidade no movimento, procure segurar a câmera num ângulo perto de 45 graus. Bom, é isso. Chegamos ao fim e eu aposto que você ficou com aquela sensação de que passou muito rapidinho. É, os bons vídeos dão mesmo essa impressão. E agora, depois desse curso rápido, você também já tem condições de produzir um vídeo agradável e interessante. Agora é com você. Use e abuse da sua filmadora JVC em todas as situações em que você quer captar imagens e transformá-las em emoção pura. E lembre-se, participe do nosso JVC Cam Club, acessando o site www.jvc.com.br/camclub. Lá você vai conseguir muito mais dicas para gravar cada vez melhor. Até a próxima, diretor!